Olá a todos, sou a Mariana, bem-vindos novamente a mais um vídeo de dicas para crianças. Material necessário: 3 cabos de vassoura ou 3 cordas, o que tiverem em casa para que seja mais fácil realizar o circuito, ok? Vamos fazer um circuito com 8 exercícios. Eu vou exemplificar agora os 8 devagarinho e depois então fazemos a contagem de tempo mais a sério para ver quem consegue fazer no menor tempo possível, ok? Então, primeiro exercício. É só passar, ok? 3 vezes. 2. E a última. O segundo, de costas, ok? Atenção, cuidado. Olhar sempre para trás. E a última. Ok? O terceiro, ao pé coxinho, sim? E saltamos. E, op. 2. E 3. E agora, o outro. Virou. 2. E a última. Agora é com os dois pés juntos. Salto. 2. E a última. 3. Agora, vamos fazer um salto para a frente, um salto para trás, um salto para a frente. Ok? 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3 vezes na mesma. 1, 2, 3. Falta uma. E vamos para a última. Último pé. Realizar o nosso circuito. Bora, vou começar a contar o meu tempo, ok? Vamos lá. Primeiro, bora. Só passar. 2 voltas. 3 voltas. Agora de costas. Cuidado. 1. 2. E 3. Agora pé coxinho. 2. Ficamos o pé. 2. E 3. Agora os dois pés juntos. 1. 2. 3. Agora os dois pés juntos. Para a frente, para trás, para a frente. 1. Virou. 2. Última. 1. Agora pé coxinho. Frente, trás, frente. Frente, trás, frente. Cuidado. 1. Última. 2. E agora trocamos o pé. 1. Faltam as últimas 2 voltas. 1. Última. 2 minutos. Eu terminei o meu tempo em 2 minutos. Ponham nos comentários o vosso tempo, ok? Até à próxima!